Meu querido, minha querida, como vão? Que a paz do Senhor Jesus esteja com você onde você estiver e de maneira mais especial ainda dentro do seu lar. Estamos de volta para mais um episódio aqui do Restaurando a Família e hoje também conosco de maneira muito especial mais um colega, mais um pastor e hoje conosco o pastor Márcio Almeida. Pastor Márcio Almeida, seja bem-vindo. Amém, pastor Elias. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Para mim é uma alegria muito grande estar aqui fazendo parte desse episódio, Restaurando a Família, que tem sido um instrumento nas mãos de Deus para a edificação de muitos lares. Maravilha, amém. Pastor Márcio Almeida, como os demais, diz aí para o pessoal que está em casa, o pessoal já conhece o senhor, obviamente, mas diz para o pessoal aí o nome da sua esposa, dos seus filhos, quantos anos de casado, de ministério, isso é importante. Nome da minha companheira, uma Luzia Caldeira Almeida, e o Senhor tem nos presenteado com dois filhos, né? Asaf, mais velho, e Eliezer. E em novembro agora, Pastor Elias, nós estaremos completando 25 anos de casado, bodas de Poxa, prata. que maravilha, maravilha. Meus parabéns já, Amém. desde já. Amém. E quantos anos de ministério, Pastor Márcio? Ministério de consagração. Estivemos completando esse ano 22 anos, né? Que foi em 99, dia 2 de abril de 99, que fomos ordenados ao ministério. E antes disso, 2 anos antes, o Senhor já havia nos colocado para apacentar a congregação de Três Fontes. Então, eu costumo dizer que eu tenho mais tempo, né, de pastor do que de consagrado, né? Porque eu já apacentei 2 anos antes de ser consagrado ao ministério. Entendi. Poxa, maravilha, maravilha, muito bom. E dá para eu gravar então agora a idade de tempo de ministério do senhor, porque foi exatamente no ano que eu casei, né? O senhor então foi ordenado ao ministério em abril e eu me casei em maio. Então vou completar também 20, completei agora dia 15, 22 anos de casado. E desculpa, mas o senhor tem quantos anos? 47 anos. 47. Então, dos colegas que participaram até agora, eu creio que o pastor Márcio Almeida é o veterano. É novo, mas é o mais veterano da turma toda. Pastor Márcio, nós estamos falando com foco para os recém-casados, né? Aquela orientação inicial. Porém, a gente tem percebido, pelo retorno que nós temos recebido, que tem ajudado muita gente. Pessoas que já estão casadas há mais tempo. E hoje nós vamos falar sobre um assunto que nós consideramos assim também muito relevante. E o tema que nós sugerimos para esse episódio é uma pergunta, né? Você quer uma casa ou um lar? Tem diferença de casa para lar? Sim, Pastor Elias, tem diferença sim. Eu estava meditando nesse tema e me veio essa meditação, que um homem pode construir muitas casas, mas o verdadeiro lar, ele é uma construção divina, ele é uma criação de Deus. Assim como o homem pode ter muitas mulheres, mas a esposa fiel também, ela só pode vir de Deus, como dádiva de Deus. O lar, a gente vê isso muito exemplificado na criação, quando Deus, nos primeiros 3 dias, ele cria o universo, cria a terra, e nos 3 últimos dias ele cria os habitadores para o universo que ele havia criado, tanto os céus como os mares, o homem no 6º dia. E tudo isso um foco muito especial para a glória do seu nome, né, para o louvor do seu nome. Então a gente pode dizer que o lar, ele é a junção, né, é uma casa aonde, primeiramente, habita o Senhor, habita a harmonia, e o Senhor se faz presente, né? Esse é Conceito o conceito de de lar. lar, Conceito conceito de de lar. lar. Então, ó, tá começando o Restaurando a Família e a pergunta retórica é essa: você quer uma casa ou quer um lar?
projeto de Deus. Pastor Márcio, então vamos lá. Casa e lar. Então, a casa, a gente pode entender que é aquela estrutura feita normalmente com tijolos, cimento, ou outro material, madeira, essa estrutura física, né? Isso. E o lar, então, seria a parte mais imaterial, seria o ambiente, como o senhor disse, as pessoas, o comportamento, são as atitudes, os conceitos, que vão prevalecer dentro daquelas quatro paredes. Isso vai fazer com que aquele ambiente se torne um lar. Exatamente, Pastor Elias. Voltando, né, à nossa origem, ao Gênesis, a gente vai perceber que o primeiro lar criado por Deus não tinha nenhuma casa construída, né, de tijolos, né, como nós hoje conhecemos, mas foi um lar formado pelo Senhor. Poxa, interessante, hein? Realmente, não tinha uma parede, né? Não. Deus construiu, foi um jardim inteiro. Um jardim. E se tornou um lar. Se tornou um lar. E o ponto fundamental ali era a presença de Deus. Né? A presença do Senhor. E a ausência do pecado, a integridade, a santidade daquele casal fazia com que aquele ambiente fosse realmente um lar. E exemplo para nós até hoje, né? Exatamente. Exatamente. É muito importante nós trazermos exemplos, né, bíblicos, uhum, para a gente ilustrar a nossa palestra. E outro exemplo, pastor, que eu acho interessante, é a questão de Davi, quando ele está com desejo no coração sincero de construir um templo, uhum, né, para o Senhor, porque a arca de Deus habitava em tendas, e ele expõe esse propósito ao profeta Natan, que aprova, concorda, mas naquela noite o Senhor apareceu a Natan e mandou dar um outro recado para o rei Davi. Uhum. E quando ele volta, ele diz: olha, algum lugar eu mandei, eu ordenei que construísse casa para mim, nem os céus dos céus pode me conter. E pelo contrário, o Senhor falou que eu te edificarei uma casa. É. Então isso aí é muito importante, porque a palavra que o Senhor está falando para entregar ao rei Davi é que o Senhor daria para Davi uma posteridade, daria para ele, né, uma semente que culminaria em Cristo, como nós conhecemos. Então é muito importante nós fazermos uma distinção, porque na nossa preocupação muitas vezes, né, em ter uma boa casa, uhum, né, nós esquecemos desse conceito fundamental, que um lar é uma edificação especial que Deus, só Deus pode trazer para nós. Muito bom. Pastor Márcio, nós já percebemos claramente que nós temos duas vertentes, né? Uma vertente que elas, na verdade, uma depende da outra. Elas são bem, bem juntas. A vertente material e a espiritual. Correto. Materialmente falando, hoje, com esse bombardeio de informações da mídia, essas novidades, inovações, a gente acaba conhecendo coisas que nós nunca ouvimos falar. Antigamente, cada um construía a sua casa, comprava o seu guarda-roupa e cada um arrumava a sua casa do seu jeito, né? Hoje a gente vê que tem aí disponível na internet, assim, se eu não me engano, o nome que se dá a essas pessoas são os personal ou personais organizer, um negócio assim. São pessoas que se dedicam a ensinar a dona de casa a arrumar o guarda-roupa, arrumar a geladeira, arrumar o banheiro, arruma tudo. E assim, alguns que têm recurso contratam essas pessoas para irem na sua casa arrumar. O senhor já imaginou o senhor contratar alguém para ir lá na sua casa arrumar o seu guarda-roupa, anunciar a sua esposa? O negócio é novo, né? Isso. Realmente novo. Mas isso, como isso está disponível hoje para todo mundo, porque está na internet,
E a pessoa não precisa nem ter recurso financeiro para contratar mais, porque vai lá, assiste um vídeo, uma instrução. E isso pode trazer problema para um casal que casa no aperto, com uma casinha simples. Às vezes, o guarda-roupa nem tem. É um pouco difícil hoje nos nossos dias, mas nós sabemos de situações que já aconteceu, pessoas que casaram e não tinham guarda-roupa. Aí, quer dizer, como é que hoje, então, isso pode? Uma coisa que a gente considera que tem uns pontos positivos nesse trabalho que é feito por essas pessoas. Uhum. Mas isso pode trazer um prejuízo? Com certeza, pastor, com certeza. Essa influência, né, que o pastor tem falado, que a internet exerce, que é a mesma, né, que a mídia televisiva já exercia há muitos anos atrás, ela pode trazer esses problemas, porque eu costumo pensar e dizer que o lar é como cada lar tem uma genética própria e tem uma identidade própria. Então é muito perigoso nós, isso já foi falado aqui no Restaurando Família, né, o senhor usando o pastor para falar, trazer esse ensinamento para nós, é o pai ou a mãe que quer exigir do filho que ele seja como filho de outros pais. Então eu costumo dizer que cada lar tem uma identidade própria. Só que dentro dessa identidade, dentro dessa genética do lar, tem os padrões que têm que ser moldados de acordo com a palavra de Deus. Mas cada lar, ele tem a sua peculiaridade. E nós precisamos ter em mente o que eu creio vai ser a tônica nossa aqui desse episódio. Nós precisamos fazer o melhor, né, dentro da possibilidade que nós temos. Então, eu estava conversando até com a minha sogra, e ela vem de uma família bem distante, né, lá do interior de Minas Gerais. E ela estava me contando que conheceu várias casas, por exemplo, que não tinha tinta, não tinha piso, mas a casa era um reboco que eles faziam de um barro branco que você olhava, parecia que estava pintado. Eles pegavam um estrume de animal e encerava o chão, parecia que estava tudo encerado. Então eles faziam o melhor dentro da possibilidade que eles tinham. Isso é muito importante nós meditarmos nisso, porque nós vamos manter aqui um equilíbrio que não vai pender nem para um lado nem para o outro. Mas dentro da possibilidade que nós temos, nós precisamos elaborar o melhor e fazer o melhor. Parece que o pessoal confunde organização, limpeza com riqueza. Exatamente. E não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Pelo que o senhor está falando, ou seja, usaram o quê? Estrume? Estrume de animal para encerar o chão. Ficava verdinho. E um barro branquinho lá eles passavam na parede que parecia que estava pintado. Exatamente. Então, assim, e também não se pode confundir, então, o contrário, isso, que a pobreza, ela não precisa ser sujeira. Não precisa. Precisa, né? Então, assim, dá para ter uma casa simples, onde se tem pouco recurso, mas usar desses recursos de maneira sábia, de maneira até com gratidão, né? Porque foi um problema que nós já falamos aqui, que a ingratidão, a falta de reconhecimento, de serem gratos ao Senhor pelo que o Senhor proporcionou ao casal, gera insatisfação, não são gratos ao Senhor, isso gera murmuração, reclamações, e o lar começa a ficar um ambiente pesado, né? De reclamações, é porque eu queria ter aquilo, é porque a gente está precisando daquilo, e às vezes não é nem necessidade, é porque ouviu alguém dizer que tem um negócio novo, e tem um negócio mais moderno, e aí gera essa aflição e faz com que aquele ambiente seja um ambiente já pesado, né, de reclamações e tudo mais. Então, aí sobre essa questão, o senhor deu um exemplo muito interessante aí, da sua sogra, né? Que exatamente. Eu lembro bem que a gente tinha antigamente, eram copos, os copos eram de alumínio, aquela coisa brilhando, panelas,
que a turma se dedica. Eu arei muita panela lá em casa. Minha mãe às vezes tirava assim um dia que era dia da faxina. Nós deixávamos as panelas lá em casa brilhando. Hoje já tem coisa de teflon, de mais não sei o quê, que não gruda, que, e essas modernidades. Mas isso, assim, a gente tem que trabalhar dentro das condições, né? Exatamente. Tem condições? Maravilha, não tem. Isso não pode ser um elemento de contenda, de insatisfação. É só se adequarem. Porque normalmente quando se casa, o senhor casou na riqueza total? Não, absolutamente que não. É. Nós tínhamos o senhor, voltando, né, a pergunta que o pastor me fez no início, o senhor ordenou meu casamento em 95. Uhum. E foi uma luta, uma prova muito grande, mas o senhor nos deu vitória e nós passamos, pastor Elias, vários anos, conforme já disse aqui, nos adaptando com o que o senhor tinha nos dado. Uhum. Mas nunca faltou a alegria, a bênção de Deus, o conforto de Deus. E o apóstolo Paulo, ele fala uma coisa muito importante, que tendo com que vos cobrir e se alimentar, comer, estejais com isso satisfeito. Muita gente interpreta, pode levar essa palavra do apóstolo para um outro lado, né, que é um comodismo. Não, isso aí, não, o apóstolo Paulo não está falando isso, mas está falando de nós estarmos contentes, alegres com aquilo que o Senhor envia para nós, que o Senhor dá para nós. Porque o papel, né, dessas influências, da mídia, da internet, é justamente isso. É apresentar, e até a propaganda tem esse papel. Ela convence o chamado consumidor, né? Uhum. Que o que ele possui já não presta mais, né? Já não tem valor. E apresenta algo novo. Uhum. E a pessoa olha para aquilo e... Não, essa geladeira para mim já não é do último modelo. Esse sofá, e nesse quesito, pastor, eu louvo a Deus pela vida também da minha companheira, porque ela tem... Deus tem usado ela com essa dedicação. Nós temos móveis na nossa casa da época que nós casamos, em perfeito estado, e não está... E isso é muito importante, porque... a gente percebe que são valores, né, que o Senhor preenche em nossos corações, que não precisamos de algo externo ou material para trazer da felicidade. A felicidade verdadeira já habita dentro de nós. Uhum. Então, o verdadeiro lar, o conceito, né, do verdadeiro lar é esse. É quando a alegria de Deus e a harmonia, elas estão presentes independente do externo, do que é o material. Mas isso não... Eu volto à palavra do apóstolo Paulo: estejais com isso contente. Isso não vai trazer um comodismo para o varão, né? Ou até mesmo para a varoa. Não, eu tenho esse cobertor aqui, está rasgado, o senhor falou para eu estar contente, está me cobrindo. Não, ela vai costurar, ela vai deixar em perfeito estado, né? Tem um sofazinho lá, não, já tem um sofá para sentar. Não preciso cuidar dele, não, tem que estar perfeito, tem que estar costurado. Então isso é o que a palavra de Deus está dizendo para nós. E quando tiver o recurso, exatamente, troca, exatamente. Compra novo, maravilha, e a coisa evolui. Isso é bom, né? Quando a gente chega na casa de um casal que se uniu há pouco tempo, e a gente acompanhou e viu a dificuldade deles, o sofazinho foi aquele mais baratinho que você sentava e sentia a madeira né, marcando a sua perna. Aí você volta lá algum tempo depois, poxa, já tem um sofá melhor, você senta, já está confortável. Mas, junto com aquele sofá, também tem um ambiente agradável. Exatamente. Porque se tiver o sofazão, mas aquela coisa incômoda que você está ali, mas sabe que o ar está pesado, de contenda, você não sente a presença de Deus, não sente a harmonia, tudo perde a graça. Tudo, né? Perde o valor. Tudo bonito. E eu lembrei, pastor Márcio, nós até anotamos aqui, daquela frase de Jesus, quando ele foi confrontado por estar curando no dia do sábado. E aí eu achei interessante quando ele diz, não, o sábado foi feito para o homem, né? Exatamente.
E não o homem para o sábado. E não. Nesse sentido, pastor Márcio, a gente pode aplicar também a casa, por exemplo, a maneira que algumas donas de casa, por essa influência, elas adotam um sistema rígido dentro de casa. Não, ó, não pode fazer isso. Não pode botar o pé em cima da mesinha de centro. Não pode. Hoje é o dia da faxina, então hoje não faz isso, hoje não faz aquilo. E torna a casa, torna essas situações um problema. Um problema. Yeah. O pastor usou uma palavra aí que realmente não. Ela. O rígido, né? Isso. Uma coisa rígida. E a gente percebe que o conceito do casamento é algo flexível. Né? Tem que haver essa flexibilidade, porque é uma questão que eu considero aqui, pastor, de prioridade. Uhum. Né? É importante nós trazermos isso aqui, porque o próprio Senhor Jesus disse para nós buscarmos em primeiro lugar o reino dele e a sua justiça. E as demais coisas vos serão acrescentadas. Quando o Senhor Jesus diz a primeira, buscar em primeiro lugar, esse primeiro aqui, o Senhor está falando de prioridade. Uhum. E essa prioridade não é tanto em termos cronológico, né? Primeiro aqui, segundo, terceiro, aqui está dizendo mais de importância, né? Qual, o que eu devo ter, dar mais importância? Então, quando eu foco o meu pensamento nessa questão da importância, o que é importante? O importante é a harmonia no nosso lar. Então, a consideração que o pastor trouxe é muito importante. O sábado, ele foi feito para o homem, não o homem para o sábado. Uhum. Então, tudo no lar deve concorrer para essa amistosidade, para essa alegria, para essa felicidade mútua, né, de, uhum. Dos uhum. pais, dos filhos, e não o contrário. Existem coisas, situações que começam uma briga, uma contenda muito grande, e você vai perceber que a origem daquela contenda são coisas completamente fúteis, né? Banais. Exatamente. Uma, por exemplo, pastor Márcio Almeida, o que o senhor acha? Estamos numa atividade, um culto, acabou mais tarde, aí chegou e o pessoal jantou, os filhos, todos jantaram. Aí a esposa tem uma regra rígida que não pode dormir com louça na pia. Aí está lá ela, meia-noite, uma hora da manhã, limpando a cozinha porque ela botou na cabeça de que não pode. Realmente, ninguém acha que dormir com a casa totalmente bagunçada é uma coisa agradável. O Senhor nem se agrada disso. Mas existem exceções. Existe. Como o senhor acabou de falar. Então, assim, aí às vezes ela são esses pontos que a varoa às vezes não flexibiliza. É o dia da faxina. Não, vou fazer faxina hoje. Poxa, mas hoje tem isso, tem mais aquilo, vai vir alguém, a gente precisa fazer isso aqui. E, como o senhor falou, uma coisa aparentemente simples, começa uma contenda, e o que era prioridade, que era manter a harmonia por conta da presença do Senhor, já fica de lado e começa a contenda. Por conta da contenda, o Senhor já não se agrada, porque exatamente. É um ambiente desagradável. O Senhor chegou a dizer que retira até os seus anjos, né, quando falta harmonia, falta esse ambiente amistoso dentro do lar. Então, minha querida, que você seja uma companheira sábia, que edifique o seu lar. E flexibiliza a coisa, não trata as coisas de maneira rígida. Isso tem que ficar aqui, nessa posição. Isso não pode sair daqui para ir para ali. Aquilo lá não pode sair de lá para vir para cá. Se beber água, tem que ir na cozinha. Não pode trazer um copo para beber água na sala. E são coisas que acabam gerando um problema. E não há necessidade. Teve uma ouvinte, pastor Márcio, aqui do Restaurando a Família, que me disse um negócio interessante. Ela falou: pastor, o meu esposo sai semeando meia pela casa. Ele chega, ele não sabe tirar as meias, colocar dentro do sapato, então colocar para lavar, não. Ele vai tirando e vai largando onde.
Aí eu achei interessante que ela falou assim, mas eu já me acostumei com isso, isso não é mais motivo para a gente brigar, eu vou lá, pego, não, não tem problema nenhum. Obviamente, como o senhor disse, nós não estamos aqui incentivando que o varão faça dessa forma. Mas eu achei interessante que isso não vira um ponto de briga. Exatamente, pastor. Aí o pastor, eu me lembrei que agora do provérbio que diz, né, que o amor, ele cobre muitas transgressões. Uhum. Então a prioridade no casamento é o amor do marido, da companheira. E esse amor, ele faz até o que aparentemente é feio, né, se torna de uma maneira suportável. Isso é muito importante, porque tem um ditado que diz aí, né, se o meu inimigo não tiver defeito, eu coloco defeito nele, né? Então, esse é o ditado mundano que não pode prevalecer dentro do lar, né? Deus não colocou ali marido e esposa, mulher, para serem inimigos, mas para viverem uma vida de harmonia. E o pastor colocou aqui nesse item, primeiro, o exemplo de Maria e Marta, que é um exemplo muito importante, é um lar que o Senhor Jesus se agradava, né, pastor? Em pousar, em estar. E uma dessas pousadas de Jesus no lar de Maria, a Bíblia traz o relato para nós que Marta estava afligida entre muitos afazeres, e Maria estava aos pés do Senhor, escutando, ao ponto que aquilo incomodou, né? E ela chegou para o mestre e, né, e disse, mestre, eu estou aqui atarefada em muitos afazeres e ordena Maria que me ajude. Uhum. Mas qual era a prioridade? Aí nós voltamos à questão da prioridade. Naquele momento, era a presença do Senhor. Exatamente. Né? E o Senhor disse, olha, Marta, tu estás atarefada em muitas tarefas, em muitos afazeres, e a tua irmã Maria escolheu a melhor parte, que não lhe será tirada. Então, essa questão é muito importante para nós e para as varoas e até para os varões, né? Porque o Senhor já falou para nós que quando nós vemos as nossas esposas atarefadas, né, em muitas tarefas, porque é muito serviço, não há problema nenhum do varão ajudar sua companheira para manter a organização no lar, né, manter o ambiente propício, né, para a presença do Senhor, os filhos também envolvidos. Então, quando há esse engajamento e quando há essa distribuição, se torna muito mais fácil, muito mais prazeroso e alegre, né, o ambiente. Exatamente. O provérbio também diz, pastor Márcio, que é melhor morar no canto do eirado do que junto com a mulher richosa na mesma casa. Então, minha querida, se você veio de um lar, você teve essa educação dura, rígida, e às vezes aquela coisa também, pastor Márcio, de responder tudo com palavras duras, né? Com palavras grossas, e não tem uma resposta amistosa, amigável, tanto para o marido como para os filhos, isso é desagradável. O provérbio diz, é melhor morar no canto do eirado. Isso aqui, quando a gente vai ver lá o que, que significa, realmente seria um telhado, e seria uma posição muito desconfortável que um homem pudesse ficar naquele lugar ali, no canto do eirado. Mas ele chega a dizer que é melhor do que morar numa casa com a mulher richosa. E parece que tem outro provérbio que diz que a mulher richosa também, ela é como uma casa com goteira. Goteira contínua. Não é? Isso. É muito desagradável. Minha querida, prima por isso, se esforça, porque a gente percebe, pastor Márcio, que existem moças que elas acabam adotando e assimilando esse jeito de ser por conta do convívio mesmo. E isso fica natural para ela. Exatamente. E ela passa nem a perceber mais isso, que ela está sendo grossa, respondendo com aspereza. E às vezes alguém vai visitar e vê como que ela procede com o marido e com os filhos, fica abismado, fala, meu Deus do céu. O marido acaba assimilando e suportando aquilo ali. Mas e quando não suporta? Exatamente. E talvez, pastor, é bom trazer até essa palavra,
o Senhor usou numa das orientações que deu para nós, falando sobre as irmãs. O Senhor falou: serva, eu não me agrado do carrancismo, né? Essa hostilidade, né, que o pastor está se referindo aqui, a resposta dura, o semblante duro. E o Senhor não se agrada disso. O Senhor se agrada de uma alegria, de uma mansidão. Mas nós não estamos desconsiderando, né, fatores também até de saúde, né, pastor? Que a gente sabe que ocorre nas varoas, ocorre nos varões, mas que tem que ser compreendido, tratado, e não aquilo ser um trampolim para um problema muito maior, que vai trazer, como o pastor falou, uma desestrutura para o lar, né? Porque o Senhor falou que os filhos ficam observando como é o tratamento dos seus pais, né? Como eles estão se tratando, como eles, a harmonia deles, os filhos observam isso. Então é muito importante que os filhos percebam que as coisas, elas não estão numa linha de prioridade maior do que essa harmonia e a paz e a alegria nos seus lares. Exatamente. Um ponto importante, pastor Márcio, que está no campo de ação, de atitude da esposa, é a esposa fazer com que os filhos honrem e respeitem o pai. E ela faz isso de várias maneiras. Primeiro é com o próprio exemplo de submissão ao seu esposo, conforme a palavra de Deus ensina. E a outra maneira é não falando mal do esposo, não criticando, não expondo os defeitos para os filhos. O esposo saiu para trabalhar e aí a esposa, qualquer situaçãozinha, ela, por exemplo, até uma coisa com defeito em casa, uma torneira com defeito em casa. Aí um filho fala: ô, mãe, essa torneira aqui é o seu pai. Já falei, mas não adianta, ele não presta para nada. Ele é um imprestável. Para isso ele não serve. Ou seja, está dentro do que o senhor falou, ou seja, como é que foi? Carrancismo. Carrancismo. Uhum. Essa maneira que vai fazendo com que os filhos já olhem para o pai com desrespeito, com menosprezo. Eu li uma experiência de uma irmã, ela relatou num livro e eu achei interessante, guardei, estou lembrando agora. Ela disse que foi fazer uma visita a uma jovem, ela era uma líder, essa irmã era uma líder de mocidade na igreja, e uma jovem começou a visitar aquela igreja. E ela começou a trabalhar com aquela moça e marcou um dia para visitar a casa daquela moça. Ah, marcou o dia e foi. Aí ela chegou lá, durante o dia só estava a mãe da moça. A moça estava, a jovenzinha, né, adolescente, e outros filhos. Aí ela está conversando com a mãe e vendo os filhos e tal. E ela começou a observar que durante a conversa, de vez em quando, a mãe se referia ao marido que estava trabalhando. Mas toda vez que ela se referia ao marido, ela se referia de maneira positiva. Ah, porque o meu esposo está trabalhando, ele é assim, ele é assado. E fazia uma observação positiva do marido. E daqui a pouco um filho falava: ah, mãe, eu vou fazer isso para quando o papai chegar. Vou fazer um bolo para o papai quando chegar. Ela conta que aquilo foi chamando a atenção dela e ela foi ficando admirada com aquilo e foi crescendo nela uma curiosidade. Ela falou assim: meu Deus do céu, que homem deve ser esse? Aí ela falou que foi se despedir para ir embora. Aí a dona da casa, a mãe da menina, falou assim: a irmã não quer esperar o meu esposo chegar para a senhora conhecer? Aí ela falou, era o que ela estava querendo, receber esse convite. Aí ela falou que imediatamente ela aceitou, porque ela falou assim: mas claro, eu quero. E ela pensando com ela mesma: eu quero conhecer esse homem que é tão venerado nessa casa. Ela falou que quando ele chegou, era um baixinho, franzino, um homem sem expressão, assim, calado, simplesinho.
E ela ficou assim, admirada de ver o comportamento daquela mãe e como que ela induzia os filhos a também honrarem e respeitarem. Ou seja, quando o marido chega, é aquela alegria, aquela satisfação. Então, assim, quando a Bíblia diz que a mulher sábia edifica o lar, eu até hoje, pastor Márcio, confesso ao senhor, eu ainda não consegui entender a amplitude desse texto. Verdade. Mas eu entendo que é muito, muito profundo, porque Deus deu à mulher uma capacidade extraordinária de construir ou de destruir mesmo. Correto. E às vezes a gente não se dá conta disso e acha que o trabalho da esposa é um trabalho de menor importância, de menor significado, mas ela tem essa capacidade. Concorda? Concordo. E ela é muito pertinente essa questão para nós, porque nós, pastores, né, que trabalhamos diretamente com as ovelhas e nos lares, nós temos, eu particularmente, pastor, tenho observado muito isso. São famílias que estão divididas dentro, né, do seio deles por conta dessa falta de sabedoria. Né? Aí é comum nós encontrarmos casas que têm os filhos que fazem parte do grupo do pai ou do grupo da mãe. Ou geralmente é só o grupo do pai. Entendeu? E ali já é um lar dividido, e o Senhor Jesus diz que um reino dividido não pode subsistir. Exatamente. Né? O meu pai copiou uma frase uma vez na Bíblia, não sei de onde exatamente ele tirou essa frase, que ele copiou assim: por onde falha a união, por ali entra a ruína, né, e a contenda. Então o Senhor Jesus disse isso: um reino dividido não pode subsistir. E a varoa, a esposa, ela assume um papel preponderante nessa questão da unidade, né, da coesão familiar. Exatamente. Então, minha querida, isso faz parte de você manter esse ambiente agradável por conta da presença do Senhor. Outro ponto, pastor Márcio, são as visitas. Nós anotamos aqui, temos até algumas orientações do Senhor. É importante nós lermos essa orientação aqui. Eu acho muito interessante, pastor Márcio. O Senhor disse assim, ó: tenho exigido de cada servo, de cada serva, zelarem pelos seus lares. É interessante que o Senhor sempre usa a expressão lar, né? Exatamente. O Senhor não fala assim, zelar pela sua casa. Até tem, mas predominantemente o Senhor fala lar. Cuidado, muito cuidado. Aí olha só o que o Senhor fala para nós. O adversário tem enviado visitas nos lares dos meus servos, mas eu tenho impedido a chegada deles, tenho guardado os vossos lares. É por isso que eu estou requerendo santidade nos lares. Zelem mesmo pelos lares que eu tenho vos dado, para o meu anjo não sair de lá. Pastor Márcio, como assim? O Senhor dizendo para nós que o adversário tem enviado visitas nos lares dos meus servos, mas eu tenho impedido a chegada deles? Exatamente. A palavra de Deus diz, né, e aqui nós estamos lendo a voz do Senhor também para nós, mas para complementar essa orientação, o adversário, ele brame como leão, né, rugindo ao nosso derredor, buscando a quem possa tragar. É muito importante porque a contenda, ela é algo que o Senhor falou, desagrada ele e agrada ao adversário. Então, quando há essa contenda, essa divisão nos lares, é como se tivesse algo do adversário dentro do nosso lar. E então fica como... É interessante, pastor, porque no habitat, né, eu me referi aqui no início sobre a criação, e você quer ter certos habitadores num ambiente, você tem que deixar o ambiente favorável para aqueles habitadores. Uhum. Você quer, por exemplo, numa floresta, tem os animais próprios que habitam floresta. Já a savana tem os animais da savana. O deserto tem os animais que são do deserto. Uhum. Né? Então,
Se você pegar uma floresta, devastar ela e transformá-la num deserto, obviamente que os animais que habitavam ali, naquela floresta, vão sair. E daqui a pouco vão estar ali os animais do deserto, porque eles são próprios daquele lugar. Então, o que o Senhor está falando para nós nessa orientação, né, dessa profecia que o pastor leu, é justamente isso. Quando o nosso lar ele se torna esse deserto espiritual, essa acidez, essa contenda, o Senhor está dizendo que nós estamos numa linha de perigo muito grande, porque ali já está um ambiente próprio para o adversário. Eita. E quando nós estamos com aquela harmonia e prazer diante de Deus, aquela unidade que agrada o Senhor, aquele ambiente está próprio para que o Senhor continue habitando e reinando no nosso lar. O Senhor contou agora, um dia desse, num estudo bíblico, uma experiência no seu lar. É bom relembrar? Foi sim, pastor. Foi na época, essa experiência me marcou muito. Eu era bem novo, né, pré-adolescente, meus irmãos, e o Senhor deu uma missão ao meu pai muito difícil, e na época, para ficar um tempo aqui no Rio de Janeiro e o mesmo tempo em São Paulo, onde ele apacentava uma igreja. Nós tínhamos uma congregação em São Bernardo na época, e ele passava 20 dias no Rio, 20 dias em São Paulo, um mês no Rio, passava um mês em São Paulo. E numa dessas viagens que ele fez por ordem do Senhor, nós recebemos uma dessas má visitas, né, que o adversário enviou. Que o adversário envia. Só que essa má visita, ela foi numa travestida de uma membro da igreja, uma irmã idosa, né, que todos nós tínhamos ela em numa alta estima. E ela chegou lá e não orou, só se assentou no nosso lar e começou a falar, e a linha de conversação dela era só de murmuração, né? Falando mal de pastores, vasos, de todo mundo, e aquela irmã falou, e ela só ela que falava, e acabou de falar, é só isso que eu vim fazer aqui, irmã Sueli, foi embora. E o ambiente, né, lá no nosso lar ficou pesado, ficou difícil, pastor. Ficou bem complicado, nós sentimos aquele peso horrível, mas no mesmo instante, não demorou muito tempo, questão de meia hora, chegou no meu lar duas varoas, né, a irmã Rosa Golfeto, que já dorme com o Senhor, nossa saudosa irmã Rosa, né, a avó do nosso pastor Felipe Golfeto. E ela chegou acompanhada da irmã Gilda, também até hoje serva do Senhor na nossa igreja de Giro Pedreiro. Essa eu conheço. E ela chegou, a irmã Ana Gilda da Penha Sedano, e a irmã Rosa com seus belzinhos nas mãos. E não tinha, naquela época, telefone, celular, comunicação nenhuma. O Senhor mandou elas, aquelas varoas lá. Ela falou assim: irmã Sueli, a gente estava no nosso lar e sentia um desejo de vir aqui fazer uma oração. Pastor, quando aquelas irmãs oraram, elas não conversaram nada, já entraram na nossa casa colocando o véu sobre a cabeça e orando. O Senhor tomou aquelas irmãs numa oração muito gostosa, profunda. Deus usou uma delas, né, em mistério, e de repente, quando elas acabaram de orar, elas acabaram de orar, essa outra irmã, né, o Senhor tomou a irmã Rosa em mistério, a irmã Ana Gilda, depois da oração, falou: irmã Sueli, o Senhor está mandando dizer para a senhora isso e isso, umas duas palavras. E de repente elas saíram, e o ambiente na nossa casa ficou completamente diferente. Né, o Senhor afastou aquela nuvem negra, o Senhor afastou aquele mal, e a paz e a alegria voltou a reinar na nossa casa, pastor. Maravilha, hein? Então tem visita, que bagunça. Bagunça. Isso traz um alerta para nós estarmos em vigilância, né? A ordem do Senhor para nós é estarmos em vigilância para quando nós percebermos, né, que a conversação e o ambiente começou a se tornar desfavorável para o Senhor, nós devemos ter essa sensibilidade, né, pastor, de parar, olha, para. E nisso eu tenho um exemplo, né, como filho,
do meu pai, porque o senhor, uma vez, posso contar outra experiência, pastor? Poxa, amigo, não precisa nem pedir, por favor. Eu, a gente, o senhor tinha mandado meu pai ajudar o pastor Jair na igreja em Acari, e eu tinha uma irmã que ela gostava de cantar um hino, e o pastor chegou para ela e falou assim: filho, não canta esse hino não está com a letra condizente com o que o senhor fala para nós na palavra dele. E ela ficou triste e um pouco emburradinha, foi para casa. E quando chegou em casa, ela foi conversar com meu pai. Falou assim: pai, o pastor falou que eu não posso cantar esse hino que eu estou acostumado a cantar. E nós estávamos ali observando e meu pai falou assim: se ele falou para você não cantar, então você não vai cantar. Mas esse hino, olha, não quero mais assunto, não canta. Então nós aprendemos ali, é o que o pastor está trazendo, isso é muito importante, nós aprendemos ali, através do meu pai, o respeito, né, na nossa casa. Nós, o respeito à liderança, o respeito aos diáconos, o respeito ao pastor. E isso é muito importante porque essas conversações, né, que bagunçam o lar e que afastam a presença do Senhor, ela traz uma deformação espiritual, né, para nós e para os nossos filhos, como o pastor está dizendo. Nossos filhos chegam na igreja e já olham o pastor diferente, já olham os oficiais da casa de Deus. E é muito importante porque na nossa época nós tínhamos uma consideração com os diáconos que nós, só em vermos eles passar pelos corredores da igreja, nós já se endireitava, já o diácono está vindo. Então, isso tudo vinha muito da onde? Vinha dos nossos lares. Isso é muito importante. Então, o senhor está falando, então assim, parece que a coisa já vai se definindo, assim, criando a identidade. O lar que a varoa, o varão, aceitam esse tipo de visitas e acolhem essas visitas que só levam lixo. Exatamente. E o lixo é o quê? O lixo é fofoca, isso, murmuração, maledicência, só piadas, falar de coisas que não são coisas que edificam. Qualquer coisa que não edifica. Hoje até política não edifica. Hoje falar de política também irrita, né? Daqui a pouco você começa a falar de política, você se vê irado. E já não está edificando, já não agrada o Senhor. Então, parece que tem lá que o pessoal já sabe, né? Que é um lixãozinho, né? Aí quer fofocar... É lá. É lá. Mas tem o lar que a turma já sabe, não, lá não dá para levar esse lixo. Exatamente. E quem define são os próprios. São os próprios. O casal dentro da sua casa. E com esse comportamento que o senhor disse aí, né? Exatamente. Essa atitude... Não, vamos mudar de conversa? Vamos louvar o Senhor com um hino? Vamos parar com isso, gente. Não, isso não está agradando o Senhor. Porque, poxa, Márcio, uma coisa importante que cada casal deve ter em mente é que o nosso lar, ele está sendo visto, além de estar sendo visto pelo Senhor, pelo adversário, ele está sendo visto, observado pela vizinhança. Correto. Aí o senhor imagina um vizinho desesperado, numa aflição, e ele sabe que é a casa do crente. E a casa do crente é a casa que ele vai encontrar a solução para o problema dele, para aquela dificuldade, para uma emergência, seja lá o que for. Aí imagina se ele chega lá, a casa do crente está desse jeito, bagunçada desse jeito. Exatamente. Contenda, confusão. Como é que fica? A nossa responsabilidade é muito grande nesse aspecto, né? Exatamente, porque o Senhor nos colocou para sermos exatamente luz, né, para brilharmos em meio às trevas. E interessante que essa identificação, ela deve ser de uma maneira muito natural, né? Como foi Eliseu identificado quando ele passava a varoa que estava observando, e sem ele ver que era observado, mas ela via: eu percebo que o homem que passa todo dia por nós aqui é um santo homem de Deus. E essa questão do lar, a observação do nosso lar é muito importante. O Senhor já salientou muito isso para nós, que o nosso lar também é observado. Exatamente. A nossa casa, né? E nós estamos dando um foco aqui sobre o lar,
também é um, deve ser essa, esse refúgio, essa referência, né, na onde nós moramos, ao ponto de da nossa vizinhança identificar, não, ali naquela casa mora uma família de Deus, mora uma família diferente, que nós, quando precisamos de um socorro, né, espiritual, eles têm. E isso é muito importante, que o pastor, a palavra que o pastor usou aí, o lixão, né? A lixeira do adversário. Nós precisamos estar ligados e atentos com isso, porque agora nós passamos aqui a falar não de uma limpeza propriamente material, né? De uma limpeza da casa, organizada a cozinha, o sofá, mas nós já estamos falando aqui de algo espiritual. Porque o Senhor falou que, tem uma orientação do Senhor que eu me lembro, pastor, que tem casas que o Senhor falou, eu chego, né, e vejo a minha serva ouvindo um louvor, vejo na doutrina, mas eu não posso entrar naquele lar. Aparentemente está tudo no padrão ordenado por Deus. A irmã na doutrina, um louvor ligado lá no, né, na WVI, e o Senhor não pode entrar naquele lar. Por quê? Aí o Senhor volta e o Senhor fala, porque o coração está cheio de maus propósitos, de coisa que eu estou contemplando. Eita. Então, é muito importante nós atentarmos para isso, porque essa limpeza, né, e esse cuidado deve ser um cuidado constante. Exatamente. Constante. Dentro disso, pastor Márcio, a coisa é tão, tão séria. E é a realidade, são os fatos. O Senhor lembra disso, o Senhor está falando dessa orientação do Senhor. Tem uma outra, que o Senhor corrigindo um casal, já não são novinhos, já de uma certa idade, o Senhor falando sobre isso. Mágoas, rancor no coração. E aí o que, que o Senhor fez? O Senhor ameaçou e disse, se continuar, se não mudarem, eu vou tirando todos os filhos, tiro um por um. Mas se o senhor for observar, exatamente dentro dessa, fazendo um paralelo, uhum, né, essa intertextualidade aí das duas profecias, uhum, na doutrina. Exatamente. Ouvindo louvor. Ouvindo louvor, aquela aparência, de santidade, exatamente, de fidelidade, a aparência. Mas o Senhor vê muito mais do que isso. E a importância do ambiente ser agradável para o Senhor estar, porque eu gosto de usar essa ilustração, essa analogia com o nosso lar sendo uma incubadora. Os nossos filhos precisam de ter a luz, né, na intensidade certa, a temperatura, a umidade. A incubadora é aquele espacinho que é todo controlado ali, né, para não entrar vírus, bactérias, é todo protegido. Porque ali está crescendo um ser que precisa daquela proteção. E não é uma analogia boa para o nosso lar? Correto. Perfeita, pastor. Analogia perfeita. Porque é um projeto de Deus, né? Como diz a vinheta do Restaurando a família é o projeto de Deus. E tudo o Senhor falou é o ponto de partida. Começa do lar. Exatamente. Começa do lar. Então, meu querido pastor Márcio, eu acho que a gente está chegando ao final aqui. E assim, nós estamos, na verdade, pastor Márcio, chegando ao final dessa temporada. Essa temporada nós colocamos esse nome aí, Casados Mais Felizes, ou seja, um sinalzinho de mais aí, né? Casados Mais Felizes. Sugerindo que seja um apoio para os recém-casados, aqueles que estão formando o lar agora, e pedindo ao Senhor que use cada palavra, né, nessa direção, atingindo esses objetivos, porque, como nós acabamos de lembrar aqui, dessa situação desagradável, muito difícil, o Senhor se manifestar e expor a situação de um lar, né, nessa condição. E o Senhor vai tirando, porque para não perder os filhos, porque o Senhor quer os nossos filhos. Os nossos filhos já são deles e assim, o Senhor está contando com eles. E aí o Senhor vê os nossos filhos na possibilidade de serem perdidos dentro de casa,
Imagina, uma incubadora que mata. Que mata. Isso aí é... Eu lembrei aqui agora, pastor, interessante desse episódio. E eu estava palestrando com um irmão e eu estava vendo ele com muita dificuldade no lar, no trato com a companheira. E eu orientando ele, dizendo: rapaz, você não precisa ser um cabeça, né, de martelo, é duro. E mostrando dentro da palavra de Deus como essa questão do cabeça que o Senhor coloca o varão. E depois ele virou para mim e falou assim: pastor, eu nem estou ligando para ser o cabeça, pastor. Eu só não estou aceitando ser o pé. A minha questão é que eu estou sendo colocado como pé. E eu não quero nem ser o pé. Se eu for já um braço, eu já estou satisfeito. Então, aquela palavra dele me despertou muito. Me despertou, assim, muito, porque nós estamos vivendo um tempo de que o egoísmo, né? O egocentrismo, o eu centralizado, entronizado, ele tem afastado realmente essa possibilidade, né, da nossa alegria, da nossa paz, da nossa boa convivência. E quando Deus, ele habita no centro do nosso coração e da nossa vida, e o nosso objetivo, o foco principal é glorificar o Senhor, é agradar o Senhor, aí a nossa verdadeira felicidade é encontrada. Né? O próprio Senhor Jesus disse: aquele que quer buscar a sua vida, perdê-la-á. Né? Aquele que quer buscar a sua felicidade, não vai encontrar. Mas quando nós já sabemos onde está a nossa felicidade está em agradar ao Senhor, em glorificar o Senhor. Quando nós priorizamos, né, isto, nós encontramos a nossa felicidade e a nossa verdadeira alegria. Então a palavra que, né, que nós deixamos aqui para os nossos participantes, né, do Restaurando a Família, é que é essa palavra. Vamos ter como nosso foco principal é glorificar o Senhor, alegrar o Senhor. E quando nós olharmos para a nossa companheira, nós, o apóstolo Paulo diz, agradando ela, amando ela como ao Senhor. E quando o apóstolo Paulo fala, avarou olhar para o seu companheiro, olhando o seu companheiro como ao Senhor, obedecendo como ao Senhor. Então nós vamos enxergar como marido e esposa os nossos cônjuges com esse filtro de Cristo. É que eu costumo sempre dizer isso na nossa igreja. Quando a irmã então está fazendo aquela comida, né? Aquela comida lá para esperar o seu companheiro, ela deve estar com esse pensamento: estou fazendo essa comida para o Senhor, para o Cristo. Vou caprichar aqui, e porque eu estou arrumando essa casa aqui para agradar o Senhor, né? Para agradar o Senhor. Quando nós temos esse foco na nossa vida, então tudo se torna ajustável, tudo se ajusta no seu devido lugar, porque então o nosso sentido e significância da vida é encontrado. Exatamente, maravilha. Assim, a nossa esperança, eu já disse isso aqui uma vez, é que esses ciclos ruins, eles sejam quebrados, né? Assim, exatamente. Porque um lar mal estruturado, que é um lixãozinho, ele produz coisa ruim, e os filhos vão se unindo e continuam aquela produção ruim, né? Então, assim, é bom que a gente tenha essa esperança. É a minha esperança. Exatamente. De que, assim, o Senhor, mesmo que a formação foi ruim, mas o Senhor já disse que nos deu tudo, já disponibilizou para nós orientações para nós não termos lares mais entrando por essa linha ruim. Correto, pastor. Porque até hoje, né, está muito em alta a reciclagem, né? Uhum. Então os lixos não estão uma mídia muito grande para dizer que não é lixo mais, são recicláveis. Mas nesse lado espiritual são lixos imprestáveis mesmo, que não se recicla nada. Então, exatamente, nós precisamos ter muito cuidado para não mantermos, né, conforme o pastor falou, o nosso lar como esse depositário do adversário. Né? É. Que é interessante, quando o Senhor Jesus estava orando no Getsêmani, ele falando com os discípulos: olha, o adversário já se aproxima, o príncipe deste mundo, e ele nada tem em mim. Então, em Cristo,
não há nenhuma comunhão em nada do adversário. São coisas completamente distintas e que nós precisamos, com a graça de Deus e com a unção do Espírito que Ele já nos deu, identificarmos isso e pensar, isso aqui é lixo. Lixo não é aqui no meu lar. O meu lar é o jardim, né? O Senhor está formando e transformando ele e restaurando ele para ser o jardim da habitação dele, onde ele encontra conosco, onde ele nos visita. Eu estava na igreja em Vassouras quando o Senhor tomou o seu vaso e falou para a esposa do nosso pastor em Vassouras, falando, serva, eu tenho visitado o teu lar, tenho me agradado da maneira que tu cuida dos teus filhos e eu tenho curado os teus filhos em muitas dessas minhas visitas no teu lar. Coisa boa, hein? Então, como a gente pode abrir mão, pastor, dessa visita e dessa presença gloriosa no nosso lar do Senhor? Jamais. É. Então, é melhor nós abrirmos mão daquilo que não agrada o Senhor. Eu tenho focado nisso lá muito nos nossos cultos, que o amor, né, que deve prevalecer no nosso coração é, acima de tudo, o amor pela palavra de Deus, o amor pela obra de Deus. E quando nós colocamos isso em primeiro lugar, nós temos condição até mesmo de amizades, né, que para nós pode parecer sólidas, importantes. Nós dizemos, olha, a nossa aqui não, o meu lar não tem esse padrão. Se você quiser continuar, a nossa amizade termina aqui, mas nós não vamos continuar. Quando nós temos essa condição dada por Deus, aí o Senhor faz presente no nosso lar. O Senhor diz, não, a minha amizade com meu servo vai prevalecer. Ela é mais importante. E a presença de Deus continua no nosso lar e nós temos essas experiências, essas surpresas maravilhosas, cura, né, batismo no Espírito Santo, alegria no Espírito Santo, porque nós temos ali a presença do Senhor trazendo todo o preenchimento no nosso lar. Poxa, maravilha. Estou até com pena de acabar. Está bom demais ouvir o Senhor. Eu estou alegre hoje por vários motivos. Pela presença do Senhor, porque eu falei pouco. Era o meu objetivo mesmo, ouvir o Senhor. E tem vezes que eu não consigo, rapaz. Eu acabo atropelando o convidado e falo mais, mas o Senhor enriqueceu demais e a gente não tem nem vontade de parar. E eu quero terminar com uma lembrança que eu tive aqui, mas antes, deixar enfatizado, o senhor falando, eu estava pensando, essa mudança, né, o pessoal está mudando o nome, lixo, está dizendo que é reciclável. Uma coisa que a turma está mudando, e é interessante a gente ressaltar dentro dessa palavra que o senhor trouxe, porque a turma está mudando. Murmuração não é mais murmuração, é opinião. Opinião, expressão, né? Direito de expressão. Direito de expressão. O que o senhor diz? Porque de repente alguém vai pensar assim, poxa, mas isso não tem nada a ver, pastor Elias, pelo amor de Deus, já vem o senhor. Mas dentro do que nós estamos falando, nós estamos reconhecendo, o senhor contou uma experiência e nós estamos aqui enfatizando que a murmuração dentro do nosso lar, ela pode trazer um prejuízo muito grande, pode trazer enfermidade. Eu fico pensando, um lar, nessas situações difíceis, e daqui a pouco um filho começa a chorar, sentindo uma dor, acontece um acidente, e o lar nessa contenda, como é que faz? Como é que vão ter coragem de botar o véu, a varoa, botar o véu na cabeça? Estão na maior fofoca, falando mal da vida dos outros, murmurando contra o pastor, contra a liderança, contra outra irmã. Não, murmurando não, emitindo opiniões, né? Usando a liberdade de expressão. Aí como é que eu quero ver como é que vão fazer, usando a liberdade de expressão, emitindo opiniões desse jeito, ter coragem de impor as mãos, clamar pelo sangue de Jesus, como o Senhor já nos ensinou. Vai ter condição? Não. Não vai, pastor, não vai, porque o próprio Senhor deixou, né, conosco uma coisa muito importante, que é a nossa consciência. Né? E, segundo a palavra de Deus, diz que a nossa consciência, ela nos acusa, ela traz para nós essa lembrança, uhum, né, que é algo bom, é algo muito bom. Quando isso não acontece, né, se alguém está numa fase, num período que a sua consciência não lhe acusa mais, conforme o pastor disse, não, o que eu falo aqui é só estou emitindo a minha opinião, é muito perigoso.
porque a nossa consciência é algo bom dado por Deus, que ela traz para nós um painel que mostra para nós, né, que acende o perigo. Como o carro tem lá, ó, tá com pouco óleo, tá sem água, assim mesmo é a nossa consciência. E quando nós estamos nessa condição, a melhor coisa que nós temos é de nos consertar diante do Senhor, nos humilharmos diante dEle, né? Porque o Senhor, Ele tem as suas mãos. O Senhor falou para nós que dentro de um milésimo de segundo Ele perdoa nossos pecados. E o verdadeiro arrependimento é esse retorno a um caminho completamente diferente, que é esse caminho da murmuração. Mudem como quiserem mudar, não é mais murmuração, mas para nós continua sendo, para Deus continua sendo. Então nós passamos e voltamos pela trilha que o Senhor está indicando para nós, que é louvar o seu nome. Quando vos reunis, uns têm salmo, outros têm hino, outros têm cântico, louvores, e tudo para a edificação. E o foco de Deus é que o nosso lar seja esse ambiente, pastor. Eu lembrei aqui de uma orientação do Senhor muito importante. O Senhor falou que o nosso culto começa no nosso lar. Exatamente. O Senhor falou, quando os meus servos vêm da vossa casa, qual é o desejo de Deus? Que vós já venham sentindo a minha presença do vosso lar. E venham trazendo a minha presença. E vós vão vindo pregando a minha obra pelo caminho. Quando as pessoas olham o crente, não, olha só aquele... Que maravilha, olha aquele casal, olha aquela família. Eles pregam a obra. O Senhor falou, eu prego a minha obra com as minhas ovelhas andando pelo caminho, na casa, e quando chega no santuário é só um cumprimento daquilo que já está no lar. Aí é maravilha, né? Maravilha. Pastor Márcio, mas a gente tem que terminar. Amém, mas eu estou pensando aqui que esse episódio, né? Essa gravação, ela está indo, chegando nos lares agora. Nós já falamos aqui há algum tempo, acho que foi uns 10 minutos, mais ou menos, pelo menos. Mas pode ter chegado exatamente num lar assim, num lar que está um lixãozinho, né? E, de repente, a nossa palavra aqui tá até causando uma irritação, ou... pensando positivo, uma reflexão, uma preocupação. Uhum. E eu estou lembrando de uma experiência que o pastor Valdir contava, que ele estava no monte, o senhor deve lembrar, que quando ele estava descendo, foi orar, aí ele estava descendo e começou a ouvir uma casa, uma gritaria, discussão, briga. Lembra dessa experiência? Lembro. Conta para nós. E, na verdade, por que eu pensei? Eu pensei nela aqui. E diferente dos demais episódios, a gente termina diferente hoje, termina com oração. Exatamente no sentido de que essa oração seja aquilo que o Senhor fez através do seu pai, naquela casa, naquela experiência, né? Porque a gente pode estar falando agora para alguém que está numa casa, de repente, luxuosa, a despensa está cheia, de repente tem saúde para dar e vender, tem carro na garagem, tem tudo. Tem dinheiro no banco, tem recurso à disposição, mas é só uma casa. Não é um lar, não é um ambiente agradável, nem para o Senhor e nem para ninguém. Porque aquilo que não é agradável para o Senhor se torna uma coisa desagradável para os que são do Senhor, né? É verdade. Para os que são do Senhor. E até o ímpio. Até o ímpio, né? Incrível que o ímpio sente quando o ambiente está desagradável. Experiências que nós temos de um ímpio entrar. Ah, eu sinto uma coisa tão boa. Eu quero ficar aqui perto de você só um pouco, porque eu sinto uma coisa. Ele é um ímpio, mas o Senhor dá essa condição de ele sentir quando ele está acompanhado pelo adversário e quando tem a presença do Senhor. Então, assim, eu queria que o Senhor contasse essa experiência e nós terminássemos com uma oração baseado nessa experiência, para que o Senhor possa ter misericórdia e essas casas que porventura estejam nessa situação, o Senhor use de misericórdia e haja arrependimento, a mudança de propósito, e o Senhor possa fazer dessa casa um lar. Amém, pastor Elias. Essa experiência foi simples, o pastor já praticamente
contou ela para nós, né? Ele estava descendo um monte e quando ele se depara, né, com esse lar, numa gritaria, num alvoroço muito grande, ele para ali alguns minutos e faz uma oração com as suas mãos e fica ali orando, pedindo a paz, clamando o sangue de Jesus. E de repente ele percebe que vai diminuindo até voltar a paz àquele lar e se transformar, né, a paz. Ele vai embora e pede a bênção de Deus para aquela casa. E aproveitando, pastor, é uma palavra aqui que um irmão, alguns anos atrás, o pastor lembra, o senhor ordenou que os nossos presidentes, na época, né, pastor, meu pai era o vice-presidente, juntamente com o pastor Luiz, visitasse todos os lares. Lembro. O pastor lembra, todas as igrejas. E um irmão, na época eu apacentava a igreja em Três Fontes, um irmão chegou para mim e falou assim: pastor, estou muito preocupado. Porque nessa época a igreja em Três Fontes estava sendo visitada pelo pastor Luiz e pelos nossos presidentes. E ele chegou para mim e falou assim: pastor, estou muito preocupado. Por quê, irmão? Ele falou assim: os pastores chegaram lá em casa e um deles, me parece que, não me lembro, não me recordo muito, mas parece que foi o meu pai, o pastor Valdir, chegou para ele e falou assim: irmão, eu estou aqui com dois pacotes na minha mão. Um lado é a bênção, o outro lado é a maldição. Qual desses dois vão ficar aqui na tua casa? E eles oraram, visitaram e foram embora. Ele falou isso comigo, pastor. E eu dei uma palavra ali para aquele irmão, porque esses programas e essas palavras que o Senhor tem usado, que o pastor Elias e esse programa, é no intuito em que a bênção de Deus possa chegar no teu lar. Com esse conhecimento de Deus, porque nós estamos servindo a um Deus que se deu a conhecer a nós. Um Deus que se revela a nós como lhe agradar, como lhe servir, e o nosso objetivo é esse, é que a bênção de Deus e esse desejo que o pastor tem de nós orarmos, terminarmos essa oração, vai reforçar esse intuito, esse desejo, o propósito de Deus em nos abençoar. Então, pastor Márcio, por favor, faça essa oração. Pai Celestial, nós te agradecemos a ti pela vida do teu ungido, pastor Elias Binhotti, que o Senhor tem colocado este desejo, este propósito, com essas programações de trazer ensinamentos claros para nós, alimentos sólidos para o nosso lar, para que, nos alimentando deles, possamos ser fortalecidos por ti, Senhor. Porque a tua palavra é esse pão vivo que nos dá força, nos dá a tua graça. E pedimos a ti, Senhor, que tu possas entrar em cada lar, onde está chegando essas programações, Senhor, para que a tua vontade seja estabelecida, para que o teu querer seja ali, Senhor, firmado, e que nenhum plano do adversário possa prosperar contra os lares que têm sido escolhidos por ti, Senhor, para serem, como o teu ungido falou, a incubadora do teu espírito, para a formação de valores, de vidas, obreiros preciosos, que vão ser usados por ti, Senhor, na tua grande obra. Abençoa, Senhor, por misericórdia. Senhor, que cada coração seja essa terra fértil, aonde a tua palavra possa cair e produzir frutos, e muitos frutos, digno de arrependimento para a glória do teu nome. É o que nós te rogamos, em o nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Maravilha. Chegamos ao final. Eu quero dizer para você que essa temporada do Restaurando a Família está chegando ao final. Semana que vem, permitindo o Senhor, será o último episódio, o fechamento dessa temporada. E pastor Márcio não tinha falado com o senhor, mas vou aproveitar. Não é sendo oportunista não, mas assim, se o senhor puder participar, vai ser muito bom. Amém. Alguns colegas vão participar e vai ser aquele último para a gente encerrar. E esse material fica aí, né, para o pessoal que tiver interesse e sentir necessidade poder usar. Então, pastor Márcio, mais uma vez, muito obrigado pela sua disposição de nos ajudar nesse trabalho, e volte mais vezes. Amém, pastor. O prazer foi todo meu, minha alegria. E minha oração, meu desejo é que Deus possa continuar usando o pastor grandemente nesse trabalho que tem sido, amém, muito importante e oportuno para nós. Amém.
Não se esqueça que a minha, a sua, a nossa família é um projeto que nasceu no coração de Deus, que Ele te abençoe em nome de Jesus. Yeah.